Boa tarde, dona Cleusa. Boa tarde, Ivone. Boa Boa tarde, tarde, nossos meus amigos que estão aí junto com a gente, né? Nesta reunião, nesse não a reunião, é um encontro, né? É. E lá no fundo, Ivone, nós estamos vendo a 11ª área. É. Aí queria, centro então... Centro comunitário, né, ali, ó. É, o centro comunitário, aquele prédio lá grande, perto daquela árvore. Mas, Ivone, todos os nossos encontros, a gente começa com uma oração, isso, né? É. Porque a oração não é porque somos muito católicos, nem muitos evangélicos, nem muito nada. É que a gente acredita que... Eu sou católica, né, graças é, a Deus. Graças a Deus, tem a religião, é importante que cada um tenha a sua. É, mas a oração coloca a gente de forma adequada em cima das coisas, né? Quando a gente reza, a gente se acalma e coloca a gente de uma forma adequada. Por isso que a gente aprendeu a rezar, né, Ivone? A fazer uma oração. Então, diante da nossa oração, né, a todos que estão nos ouvindo, né? Uma boa tarde a todos. A gente vai fazer a oração do Pai Nosso, que a gente possa entender, né, também o nosso recado, né, dona Cleusa? Isso. Para as pessoas que estão nos ouvindo, né? Isso. Pai Nosso, que estais no céu, santificado seja vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Então vamos iniciar, né, uma conversa com esse pessoal, né, dona Cleusa, que estão entrando, são pessoal de primeira vez, né? Isto. Um pessoal que não conhece a associação ainda, né, então hoje nós vamos dar um recadinho para eles, não é isso? Isso. Então, nós estamos fazendo praticamente uma reunião por mês, né? Então, toda semana a gente passa por aqui para poder dizer para vocês como deve ser o procedimento para que vocês participem da reunião de primeira vez, né? Então, hoje vocês vão mandar o nome de vocês, né? A gente vai depois dizer como vocês vão mandar o nome. Mas a reunião para vocês fazer a carteirinha vai ser no dia 19. No dia 19 que nós vamos fazer a reunião. Então, toda semana nós vamos conversar um pouquinho, mas a reunião oficial, que vai estar aqui o Marcos, que vai estar aqui a Ivone, todo mundo, vai ser então no dia 19, às 7 da noite, 19 horas. Porque o pessoal não pode assistir, trabalha, não sei o quê. Então, o pessoal pediu para que essa reunião fosse às 7 da noite, 19 horas. Então, a gente vai fazer essa reunião. Só que não vai ser dia 19. Mas toda semana a gente vai estar aqui para o pessoal que chega, para a gente dar os primeiros recados, né, para as pessoas. E dizer, né, para as pessoas que... uma primeira conversa, né, que a gente não tem anúncio em televisão, nem em jornal, nem nada, né, Ivone? É. Então, quem chega, chega como? Chega indicado por outra pessoa, né? Chega indicado por outra pessoa. E geralmente essa pessoa fala, ah, vai na associação, que eu consegui comprar meu terreno, você vai conseguir comprar o seu também. E a pessoa vem com uma ilusão que vai chegar aqui e já tem um terreno à venda. Não tem. E não temos, né? O nosso trabalho é um outro trabalho, né? Nosso trabalho é organizar as famílias para que junto a gente compra um terreno. Ah, mas eu queria comprar lá o terreno da 28, da 25. Não, lá cada um já tem seu dono. Sim. Né? Agora a gente está se preparando para comprar uma outra área. Isso. Tem uma área em Perus que a gente está negociando, tem uma área na Zona Leste, né? Mas as áreas que tem, o que você pode fazer é entrar numa desistência. Isso, dá. Né? É. Mas não dá para entrar agora, né? E tem uma fila grande de gente esperando também, tem, né, Ivone? Muita gente, Então, o que fez a associação ter 40 anos, a associação tem 40 anos,
né? Tem mais de 40 mil famílias que conseguiu, 45 mil famílias conseguiu o terreno, São Paulo interior, porque a gente tem 16 cidades, viu, pessoal? E por quê? Porque a clareza que a gente trabalha, dizer, olha, pessoal, associação não tem mentira, não tem enganação. Ah, mas acontece que tem um político lá, né? É. E aonde tem político, porque então é voto que vocês querem, né? É bom vocês participarem da reunião, porque a associação também não é isso. O Marcos, o Fábio são fundador da associação, entraram nisso para conseguir verba, conseguir lei, para poder ajudar. Nós somos, não é político profissional, né, Ivone? É isso mesmo. Porque não tem político profissional, né? Então não venha com essa ilusão, ah, é coisa política, não é coisa política. Uma coisa política, você já viu coisa política durar 40 anos? Já viu coisa religiosa durar 40 anos? Não dura, acaba tudo. É, né? Não dura. E tudo também, né, dona Cleusa? É, a associação ela foi construída através de uma amizade, né? Através de uma amizade. Porque vocês que estão entrando hoje, foi convidada por alguém, alguém indicou, alguém falou para vocês, né? O pai, ou a mãe, o tio, um primo, ele falou. Assiste isso aqui lá na associação, hoje está sendo online, né? Por esses dias ainda a gente vai ter notícia como nós vamos fazer com as nossas reuniões. Por enquanto não dá para fazer presencial, né? Mas é através de uma amizade que a gente foi criando entre as pessoas, né? Entre conhecer as pessoas, muitas a gente conhece pelos nomes, muitas a gente não conhece só em ver a pessoa que a gente diz, ah, aquilo lá é da sétima área, aquilo lá é da quinta área, né? Então é através de uma amizade que a gente construiu, né? Mas também o pessoal está perguntando, dona Cleusa, eu tenho 7 presenças, eu tenho 2 presenças, 5 presenças. Essa reunião de hoje não tem presença. Essas tá? pessoas aí já são pessoas que estão fora do ar. É. Porque já fazem mais 2 meses que nós não estamos fazendo mais reunião de presença. É verdade. Né? Encerramos aquele ciclo, todo mundo fez sua carteirinha. E agora nós estamos fazendo reunião de mês em mês para quem já tem carteirinha. Quem não tem, mandamos vir pegar a carteirinha essa semana. Tá vindo, teve mais de 1.500 que assistiram a reunião. Até agora temos quanto? 100 pessoas que veio buscar a carteirinha. 1.500 de reunião, hein? Então você vê que as pessoas, você assistir reunião aí em casa, sentado no sofá, gostoso aí, é uma coisa. Quando tem que sair, já você vê que essa semana agora, quem fez a carteirinha fez, quem não fez, não fez, tá, pessoal? Aí começa tudo de novo, né? Não, não, não é que é o pessoal que já assistiu a reunião, não vocês hoje não, mas porque nós temos a listagem. Aquele pessoal que assistiu a última reunião, foi que dia que foi? Dia 21. Pessoal que assistiu no dia 21, é até sexta-feira, hein? Sexta-feira encerra e aí tem que começar tudo de novo, né? Mas também, dona Cleusa, esse grupo que está entrando hoje na associação, né? Está aí no site. Nós temos a nossa programação do site, né? Aqui na associação, a gente tem aqui, que foi nessa segunda-feira, o jornal, né, lá com a doutora Adriane, que falou dessa área que nós estamos vendo aí no fundo, né, do Sol Nascente, então. Né? Nós temos também, que vai ser na próxima terça-feira, o programa da Miriam Rocha, né, que a Miriam Rocha, ela faz um programa aqui que a gente dá risada, a gente se diverte um pouco, né, e tá lá, ó. Viu, Ivone, é importante assistir o jornal, assistir o TBT, porque tudo faz parte da associação. Tudo faz parte da associação. E o pessoal que gosta de fazer ginástica, que gosta de dançar, também temos os cursos aí, ó. Os cursos, né? Aí dança, também de dança. Como agora a gente não está dentro do centro comunitário, porque a gente faz isso dentro do centro comunitário. Cada área tem um centro comunitário. Estamos fazendo online. E é bom que então, em vez de fazer ginástica em outro canal, faz aqui com a gente, né? E isso que é importante. Outra coisa importante, viu, pessoal? Quem acompanha as redes sociais tem que se inscrever no nosso canal. Se inscrever. Olha, termina, e aí 300, 400 pessoas entram aí na live, depois acaba, 3, 4 se inscreve. É verdade. Então, pessoal, a associação é um todo, eu tô querendo comprar meu terreninho, eu preciso entender o que é a associação.
A associação tem um caminho, tem regulamento. Estou falando para vocês, 1.500 pessoas assistiram a reunião. Veio sem fazer a carteirinha. Então, a comodidade. Ah, é bom fazer a reunião online, mas isso vai acabar. Se porque Deus nós, quiser. Porque a associação ela tem 40 anos, porque aqui tem um caminho sério. Porque se fosse fácil ter casa, não precisava ter movimento. Não precisava de as pessoas morar na rua, morar embaixo da ponte, morar de aluguel. Um absurdo você não ter a casa e ainda paga aluguel. Isso é a coisa mais impressionante que eu acho. Porque se morasse de graça, já estava ajudando a pessoa a valorizar a casa. A pessoa tem a casa e ainda recebe dinheiro. E muitas vezes, mas a associação demora. Demora, tem que participar de reunião, tem que isso, tem que aquilo. Demora. Mas aqueles que acreditaram, hoje tem a sua casa. E aqueles que foram embora, grande parte que foram, voltaram de novo. Voltaram. Então, na vida, a gente tem que ter certeza. E esse que volta nunca alcança, né? Os não, que não, porque a associação, área, né? Associação é o seguinte, você parou, você tá, hoje você é o primeiro da fila. Quando você para, você volta pro último da fila. A associação tem sempre lugar, né? Eu, Ivone, não conheço ninguém... Eu não conheço ninguém que ficou na associação e que não conseguiu. Não, ou ganha R$1.000, ou ganha nada, ou é camelô, ou é professor. Eu não conheço ninguém que deixou de ter sua casa. Agora, tem que ter um caminho, tem que participar, tem que entender, sabe? Estar sempre junto na associação, né? Eu gosto de ginástica, vou fazer ginástica na associação, porque você vai entender, faz parte. A Miriam tem as brincadeiras dela, mas sempre voltado para a associação, né? O jornal foi super lindo segunda-feira, passou a história do Sol Nascente. Foi, né? Foi sim, dona. E eu dou aula de economia, você viu, né, Ivone? A senhora fala um pouco aí. Que a gente vai comprar um terreno e como a gente vai construir a casa, né? Eu quero que todo mundo coma bem, para comer bem custa dinheiro, mas só que se você seguir minhas receitas, você come bem. Sabe que eu fiz um almoço para, vamos dizer, para 4 que come bem e para 6 que come mais ou menos, né? A comida dá para 6 que come mais ou menos, para quem come muito, para 4. Sabe quanto gastei? R$12. Você acredita que eu faço uma comida muito boa por R$12? Arroz, feijão, salada, mistura, tudo por... Olha. E a receita tá lá, né? No programa, né? Segunda-feira do jornal. Tinha suco de abacaxi natural. O almoço não paga nem o suco, porque se nós vamos dividir 12 por 4, vai sair R$3. Verdade. Tinha suco natural, um copo de suco natural aí na rua, você vai pagar mínimo R$6, R$7. É isso mesmo. Não paga nem o suco. Não, é verdade. Então, por quê? Porque a gente tem uma preocupação toda. Nós temos aqui, pessoal, curso de pedreiro. Agora não, por causa da pandemia. Mas nós temos curso de pedreiro. Ah, mas eu sou mulher, eu não vou fazer minha casa, eu não tenho força física. Não precisa. Você fazer o curso... O que acontece? Você vai entender e o pedreiro não vai te enrolar. Você vai fazer uma economia gigante. Porque você vai saber. Quem não sabe fazer casa, o pedreiro vai enrolar você. Não estou falando que o pedreiro é tudo ruim, né? Mas tem médico ruim, tem político ruim, tem engenheiro ruim. E pedreiro bate o recorde, né, de enrolão. Então, você sabendo fazer, você fala, não, aqui não vai 10 sacos de cimento, não. Aqui vai 8, aqui vai 5. Entendeu? Então, tudo é essa preocupação que a gente tem. O curso de cuidador de idoso também, que nós vamos entrar numa era muito importante do cuidador, né, dona Cleusa também. Estamos no país de velho, graças a Deus, né, Ivone? Os velhos estavam tudo na Europa, agora os velhos estão aqui tudo no Brasil. Graças a Deus, não está morrendo ninguém. Só a pandemia, né, abriu muitas vagas lá no céu, então o pai chamou um montão, porque abriu vaga lá no céu, né? É isso mesmo. E aí, pessoal, uma coisa que nós temos que tá sempre ligado, né, é a esperança. Quantas pessoas lá na nossa área falam, eu nunca perdi a esperança de ter uma casa, eu tive fé e tive esperança. A fé e a esperança são duas coisas que andam juntos, né? A fé e a esperança andam junto. A fé não anda sozinho, e se você não tem fé, você não tem esperança. Se você não tem esperança, porque você não tem fé, né? E quando você tem esperança, né? A esperança última é você saber que você tem um valor.
você tem um valor. E o seu valor é muito maior que a Covid, é maior do que o câncer, é maior que a pobreza, é muito maior que o aluguel, porque tem um pai que te ama. Isso é o que eu acredito. Por isso eu estou na associação há 40 anos. Por isso que eu dedico a minha vida aqui, porque eu tenho esperança. E para cada um de nós, Deus pede uma coisa, né? Então, para mim, Deus pediu para estar na frente do movimento, para estar junto com vocês. Não dou nada, que nós não fazemos milagre, não, e não dou nada para vocês, viu, pessoal? A associação não dá nada. O que nós temos aqui é a experiência que nós temos, como a Ivone, que foi a primeira moradora aí do Sol Nascente, foi a Ivone, né? Sim. E acreditou, morou ali sem água, sem luz, veio o bairro crescer. Eu, o dia que fui aí, sabe, fazer a gravação, eu chorei lá, viu, Ivone? Fiquei tão emocionada, né, de ver a nossa luta, de ver tudo que passamos. Mas não de sofrimento, mas de ver como Deus é bom, que faz as coisas acontecer. E olhar para o bairro hoje, né, dona Cris? Olha que lindo, né? Tem escola, tem creche, tem posto de saúde, tem as ruas todas asfaltadas. É um pedaço da cidade. Não pode dizer que só nós temos um bairro. Uma cidade, tem duas linhas de ônibus. Né? Eu falo que a cidade onde mora minha mãe tem 2.500 habitantes. O São Nascente tem muito mais. É um município, dona Cris. Tem 12 mil, né? Tem 12 mil pessoas que moram. 12 mil pessoas. Aqui não é família, viu, pessoal? A gente conta cada casa, mínimo 4 pessoas. Então, se tem 3 mil famílias, tem 12 mil pessoas que moram na cidade do Sol Nascente. E sabe, Ivone, o que é quando a gente fala da pessoa que não tem fé, não tem esperança? Pessoa que veio da favela, que veio do aluguel. Tem gente que mora aí e reclama, porque o bairro não sei o quê, porque... Sabe, sabe o que é isso? É falta de esperança. A pessoa que nunca está contente, nunca, né? Pessoa você sair do aluguel, o aluguel é uma cadeia, é uma prisão. Bom, quem mora na prisão não paga nada, né? Aqui, aí é uma prisão, né? Que você tem que pagar para morar, né? Porque o aluguel é isso, né? Você está ali numa casa que, às vezes, Ivone, eles quando alugam, você não pode ter criança. Pode ter cachorro. Eles não falam isso, né? Mas você tem que fazer uma ficha antes. Quantas pessoas vai morar? Aí eles veem que tem você criança? Tem criança, tem cachorro, já elimina você, já alugou. Porque quando você vai alugar uma casa, ele sempre fala pra você assim, já tem outro na frente. Já tem outro na frente. Mentira. Só pra ver a sua ficha e dizer que você não passou. Então não pode ter cachorro, não pode ter criança, depois você não pode pintar a casa também, tem que pintar a casa da cor que o dono quer. O dono quer, né? E depois se o dono mora na frente da casa, você mora no fundo, não pode ligar o rádio também. E não pode... Deus me livre, guarde. Então, gente... Olha, pessoal que está chegando, né? Tem pessoas que estão chegando agora perguntando da reunião, fazendo pergunta, né, dona Cleusa? Não é hoje a pergunta, né, dona Cleusa? Amanhã. É amanhã que nós vamos responder. Amanhã que nós vamos dar pergunta. Amanhã, 4h15, nós estamos aqui para responder pergunta. E vocês, olha, pessoal, se inscreve no canal. Olha aí, ó, o canal Marcos Zerbini, esse canal você se inscreve, vocês vão receber a notícia, né? Sempre vai lá, olha, tá passando um programa aqui, vai lá o link pra vocês, mas tem que se inscrever no canal, tá? Assiste terça-feira que vem o programa da Miriam, porque faz parte do trabalho da associação. Faz parte de um todo. De um todo. O jornal, se vocês quiserem ver, entrar no jornal, entra aí no canal do YouTube e procura, né, o jornal de segunda-feira, né, da TST, vocês vão encontrar e vocês já vão participar e ver como que é um pedaço da associação, né, porque mostra um pedaço da associação, as aulas, né, que nós temos com o professor Maurício, com o professor Evandro, com o professor Renato, né, dona Cleusa, né, e quinta-feira... Não essa quinta-feira, a outra quinta-feira tem a pandemia, né? Tem a pandemia. Que tem o político e a pandemia lá. Tá? Aí a gente fala sobre a questão da política e a pandemia. Mas olha, pessoal, era isso. Então, hoje vocês vão mandar o nome de vocês, o nome, e aí o dia da reunião, a gente manda para vocês que vai ser... Dia 19 vai ser a reunião, mas hoje vocês já estão cadastrados, tá? Quem mandar o nome aqui, olha lá o telefone, ó. O telefone é aquele. Então você manda seu nome, você já está cadastrado. E depois, dia 19, nós vamos assistir a reunião.
E aí, só que daí nós vamos falar se vai ser online, se vai ser presencial, tá? Porque se as coisas estão melhorando, né? Então, aí a gente vai ver se faz presencial, se faz online, tá bom? Então, você que entrou hoje, primeira vez, você pode... Você pode se inscrever. Outra coisa, pessoal, vocês têm que convidar os amigos também. Nós estamos comprando uma área gigante e precisa de pessoa que queira participar. Não estamos vendendo terreno. Se não colocasse uma placa, vende esse terreno, eu vim em São Paulo inteiro aqui. Eu quero gente que queira participar. Se você tiver um amigo que quer participar, manda o link para ele. Olha, curte aí no celular, manda para ele. Chama para reunião. E quarta-feira a gente tá aqui de novo. Não vale presença, mas só para dar o recado, sempre conversando um pouquinho com vocês, mas a reunião é dia 19. Não tem presença, tá? Quem puder, tudo bem. Quem não puder, não vale presença. A presença só é dia 19. Agora vocês já têm o nome de vocês aqui numa lista. Já tá tem. Bom, pessoal? Então, por hoje é só. Um abração para vocês. Obrigado. Convida os amigos. Até amanhã, tá, pessoal? Se inscreva no canal, tá? Se inscreva no canal, tá? Um abraço para vocês. Um abraço.